Na lição deste trimestre, estaremos estudando sobre a linguagem bíblica para os dias atuais de combate a narrativas e patrulhamento ideológico. E tomou o Senhor Deus o homem e o pôs no jardim do Éden para o lavrar e o guardar. Gênesis capítulo 2, versículo 15. O homem foi criado com qualidades que expressam virilidade, responsabilidade e liderança. O texto da lição destaca a importância de refletir sobre o conceito e o papel da masculinidade à luz da perspectiva bíblica. Ele alerta para um processo de desconstrução da masculinidade conforme apresentada na Bíblia e o impacto disso na funcionalidade da família cristã. Segundo a palavra de Deus, a masculinidade bíblica é fundamentada na criação divina, na constituição biológica e no papel estabelecido por Deus para o homem cristão. A lição menciona ainda que o conceito progressista de ruptura com os padrões bíblicos tem contribuído para a desconstrução da masculinidade, questionando os valores judaico-cristãos associados ao papel do homem. Neste contexto, a masculinidade é relativizada e o modelo bíblico de homem é desconstruído. Número 1. A masculinidade bíblica. Deus criou o homem e a mulher com características distintas, visando ao complemento mútuo da união conjugal e ao desempenho de papéis designados por ele. O ser humano é considerado a coroa da criação, diferenciando-se das outras criaturas. As características da masculinidade são discutidas, mencionando que o homem recebeu de Deus as tarefas de cultivar e guardar, o que representa as funções de provedor e protetor. Em Gênesis, capítulo 2, versículo 15, está escrito: tomou, pois, o Senhor Deus ao homem e o colocou no jardim do Éden para o cultivar e o guardar. A masculinidade bíblica é descrita como aquela que valoriza o amor, o cuidado e a dignidade em relação à mulher, enquanto o machismo é condenado por inferiorizar e desonrar as mulheres. A lição também aborda a liderança masculina, afirmando que Deus confiou ao homem a responsabilidade de liderar. Em Gênesis 1:26, a Bíblia diz: façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, sobre as aves dos céus, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo réptil que se move sobre a terra. Em Gênesis 3:16, está escrito: e a mulher disse: multiplicarei grandemente a tua dor e a tua conceição, com dores terás filhos, e o teu desejo será para o teu marido e ele te dominará. Em 1 Coríntios capítulo 11 versículo 3, mas quero que saibais que Cristo é a cabeça de todo varão e o varão a cabeça da mulher e Deus a cabeça de Cristo. Essa liderança é comparada à liderança de Cristo sobre a igreja, requerendo sacrifícios e virtudes como fortaleza, sabedoria, coragem, amor e respeito. Conforme Efésios capítulo 5 versículos 25 a 31 que diz: maridos, amai a vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para que a santificasse, tendo purificado por meio da lavagem de água pela palavra, para apresentar a si mesmo gloriosa, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa a si mesmo se ama, porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo o faz com a igreja, porque somos membros do seu corpo. Eis porque deixará o homem a seu pai e a sua mãe e se unirá à sua mulher e se tornarão os dois uma só carne. É importante notar que o texto defende a visão tradicional das relações de gênero, destacando o papel do homem como líder e protetor da família, e enfatiza a importância da dignidade para com as mulheres. Em 1 Pedro 3:7 está escrito: maridos, vós igualmente vivei a vida como um do lar, com discernimento e tendo consideração para com a vossa mulher como parte mais frágil. Tratai-a com dignidade, porque sois juntamente herdeiros da mesma graça de vida, para que não se interrompam as vossas orações. Homem e mulher são iguais em certo sentido, mas não foram criados para serem absolutamente iguais, porque diferem seus papéis. A não compreensão disto afetará a criação dos filhos e o relacionamento familiar com o cônjuge. O homem foi nomeado por Deus um líder para esta terra e para sua família. A hierarquia familiar foi descrita pelo Criador no ato da criação. E aqui não se trata de uma hierarquia de gênero, mas de função familiar. A mulher, segundo as prerrogativas divinas, não está sujeita ao gênero masculino, mas ao seu marido. Em Gênesis 2:18 está escrito: e disse mais o Senhor Deus: não é bom que o homem esteja só, far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. O homem não é um líder apenas nominalmente, titularmente, mas representativamente. Ele não pode ser omisso. Deve ser aquele que vai à frente. Em Gênesis 2:9 está escrito: e chamou Deus ao homem e lhe perguntou: onde estás? O papel representativo do homem exigirá coragem. Coragem não é fruto de um temperamento. Em 2 Timóteo 1:7, Paulo diz a Timóteo: porque Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Em Apocalipse, na lista dos que provarão a segunda morte, de acordo com Apocalipse 21:8, os primeiros da lista são os covardes, como está escrito: quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos impuros, aos feiticeiros, aos idólatras e todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que arde com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Deve ser o modelo a ser seguido. Deve ser aquele que chama de lei de Deus de minha própria lei. Como em Provérbios 7:2, quando o pai dá conselho ao filho, que diz: guarda os meus
mandamentos e vive, e a minha lei como a menina dos teus olhos. Quando Jetro, sogro de Moisés, o orienta quanto à constituição de líderes auxiliares, ele cita dentre os requisitos que o auxiliar deve ser um homem de verdade. Êxodo 18, 21. Está escrito: procura dentre o povo homens capazes, tementes a Deus, homens de verdade, que aborreçam a avareza, põe-nos sobre eles por chefes de 1000, chefes de 100, chefes de 50 e chefes de 10. A palavra verdade aqui é emet, que no original significa credibilidade, constância e hombridade. Aqui a palavra soa mais como maturidade. Em 1 Reis, capítulo 2, versículo 2, a Bíblia diz: aproximando-se os dias da morte de Davi, deu ele ordens a Salomão, seu filho, dizendo: eu vou pelo caminho de todos os mortais. Coragem, pois, e ser homem. A vida cristã exige do homem maturidade. Esta exigência é um pré-requisito para o desenvolvimento da sua função de inspirar e influenciar pessoas. Em 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 11, Paulo diz: quando eu era menino, falava como menino, sentia como menino, pensava como menino. Quando cheguei a ser homem, desisti das coisas próprias de menino. Hoje em dia, meninos lideram e governam homens. Numa geração passada, acreditava-se que a identidade poderia impactar o comportamento. Os pais costumavam dizer aos filhos: você pode, você é um homem. Você se tornava pai, então agiria como um pai. Você casava-se, então era cobrado a agir como casado. Primeiro precisamos abraçar nossa identidade para viver os propósitos divinos para ela. A igreja não foi construída de acordo com a cultura, mas de acordo com a Bíblia, de acordo com a palavra de Deus. Deus criou o homem com funções de prover e proteger a sua família, trazendo assim segurança à sua casa. Número 2, a erosão da masculinidade. A lição alerta ainda sobre a apologia à homossexualidade e critica a ideologia de gênero, que busca legitimá-la, argumentando que essa concepção ignora as características físicas e biológicas do ser humano, negando a criação divina do gênero binário, ou seja, masculino e feminino. A sexualidade antinatural é incentivada, resultando em uma crise do comportamento masculino no tempo presente. A negligência em relação à responsabilidade masculina é mencionada, levando ao abandono do modelo bíblico de masculinidade associado à virilidade, capacidade de prover e proteger a família. Muitos homens se tornam vacilantes e inconsequentes, incapazes de sustentar suas casas, o que contribui para desajustes familiares e divórcios. A crise de masculinidade também resulta em homens incapazes de exercer liderança, levando a uma sociedade sem líderes eficazes e, consequentemente, a anarquia, ausência de ordem e hierarquia. O texto destaca que a falta de liderança foi uma das causas do juízo divino no passado e alerta que Deus ainda procura homens capazes de liderar na atualidade. A erosão da masculinidade é representada pela apologia à homossexualidade e negligência das responsabilidades masculinas e a crise de liderança. Número 3. Boaz, símbolo bíblico de masculinidade. O texto destaca Boaz como modelo de masculinidade bíblica, exemplificando generosidade e responsabilidade. Boaz tratou Ruth, uma viúva estrangeira, com generosidade, proteção e cuidado, tornando-se um símbolo de compaixão e ternura. No entanto, para resgatar Ruth e a herança de Elimelec, Boaz enfrentou a responsabilidade de seguir a lei e procurar o parente mais próximo. Ele liderou a resolução do caso do parente junto aos anciãos de Israel, mostrando honra e senso de dever. Ao casar-se com Ruth e tornar-se o provedor e protetor da família, Boaz demonstrou sua responsabilidade como marido e pai exemplar. Sua linhagem resultou em Obed, avô do rei Davi e ancestral de Jesus, tornando-o um modelo de masculinidade significativo. Boaz representa um símbolo de masculinidade bíblica enquanto marido, pai e líder. É importante lembrarmos que a liderança cristã masculina não está fundamentada em temperamentos e personalidades, muito menos em estratégias. A masculinidade de Jesus estava em seu amor, não somente em seus músculos. Os morávios foram ousados e corajosos, mesmo que alguns daqueles jovens missionários fossem franzinos e pequenos, porque amavam a Cristo e a sua obra. A masculinidade cristã não tem a ver com machismo, que é uma espécie de instinto de superioridade. Liderar, representar, proteger e cuidar tem que ter como motivação o amor. Jesus, Boaz, Davi e outros personagens bíblicos masculinos que exerceram lideranças bem-sucedidas em tempos que exigiram coragem e hombridade, tinham como fonte de ousadia para seguirem seus propósitos o amor que nos alimenta de significado e coragem para ir à cruz, para lutar pela família, para cumprir os propósitos divinos. Deus criou o ser humano com dois gêneros, masculino e feminino, e a diferenciação entre os sexos é um princípio estabelecido por ele na criação. A masculinidade é definida como um conjunto de atributos em funções inerentes ao homem. A desmasculinização ocorre quando há inversão de papéis nas áreas da sexualidade, liderança e cumprimento de deveres masculinos. A masculinidade bíblica requer autocontrole, sacrifício e firmeza de caráter no cumprimento de suas tarefas. A sociedade, a família, a igreja esperam que os homens honrem a sua masculinidade e desempenhem o papel para o qual Deus os
chamou. É importante entender e valorizar a masculinidade conforme definida pela palavra de Deus. Os homens são chamados a serem líderes responsáveis, protetores e provedores para suas famílias e comunidades. E isso inclui assumir o papel de liderança no casamento, demonstrar amor e cuidado à esposa e filhos e contribuir para o bem-estar e estabilidade da família. Os homens também devem exercer a liderança na igreja, cumprindo seus papéis como pastores, diáconos e líderes de ministérios. E isso significa buscar o autocontrole, a maturidade emocional e espiritual e a disposição para sacrificar seus próprios interesses em prol do bem comum. Ao viver de acordo com a masculinidade bíblica, os homens podem influenciar positivamente suas famílias e comunidades, contribuindo para relacionamentos saudáveis e sociedades mais equilibradas. Além disso, honrar a masculinidade conforme o plano de Deus traz satisfação pessoal e alinhamento com propósitos divinos. Tenham uma boa aula e Deus os abençoe. Então entenda isso, a dor faz parte da nossa jornada. A dor da perda, a dor da traição, a dor da rejeição, a dor da distância, a dor do crescimento. Eu tenho uma filha de 9 anos em casa, e se tem algo que eu tenho aprendido, que eu já estava quase me esquecendo, é que existe dor no crescimento. A Cecília acorda às vezes com 30 centímetros a mais do que quando ela foi dormir na noite anterior. É impressionante como passa rápido. Mas em meio ao crescimento da Ceci, existe uma dor de crescimento da Ceci. Growth pains, dores de crescimento. Eu não sei se já te disseram, mas crescer dói. Os sociólogos têm chamado a nossa geração de geração Peter Pan. Uma geração que vive na terra do nunca e que está o tempo inteiro buscando conforto. A Bíblia diz que Jesus, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a vergonha e a dor. Jesus suportou a rejeição e a cruz. A Bíblia está dizendo que Jesus trazia à memória dele a alegria que Deus havia proposto. Então façam isso também, é o que diz a palavra, para que vocês não se cansem e nem desanimem. O que a gente aprende com isso é que às vezes a gente consegue vencer a dor no início da jornada, mas o que vai mudar a nossa história é se a gente conseguir vencer a dor no meio do caminho. É vencendo essas dores no meio do caminho que a gente vê Deus separando meninos de homens. Eu acredito, isso é uma convicção minha, eu acredito que a galeria dos heróis da fé poderia ter 10 vezes mais nomes do que tem. Quem sabe a galeria dos heróis da fé poderia ter 100 vezes mais nomes do que tem. Porque a galeria dos heróis da fé não lista os homens que Deus chamou, lista os homens que aceitaram o convite que Deus fez. Então aqueles que aceitaram o convite e viveram o processo estão lá listados como aqueles que viveram a promessa. E a questão não é se Deus tem projeto para você, a questão é se você vai deixar a dor parar você ou não. A questão não é se você tem promessa de Deus, desígnios de Deus. A questão não é se Deus tem grandeza para você. A questão não é se existem portas de provisão te esperando. A questão é se você vai deixar que a dor limite você ou que a promessa que Deus te fez defina até onde você vai. Você está comigo? Diga amém.